Thank you.
Ó, tio Blue aí, bom dia. Thank you.
Thank you.
Sigma aí, bom dia. Thank you.
Thank you.
What?
Thank you.
Thank you.
You
Thank you.
Ou o Jacuí, bom dia. É, parece Final Fantasy 6. Jogar o Mega Man X2, mano. Então não tá. Não tá vivo. Thank you.
Thank you.
Obrigado pelo instructor. Bom dia. Eu acho que tô conseguindo agitar meu horário também de sono. Consegui dormir à noite e de manhã também. Thank you.